Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, a gente está aqui com uma Santa Fé hoje. A gente fez um trabalho nesse carro, na coluna de direção. Esse carro ele possui o mesmo sistema do i30 da coluna de direção, que ele criou uma folga, né, por conta de uma bucha. E para quem tem esse problema no carro e não sabe, a gente detalhou no vídeo anterior desse carro, né? Então entra no nosso canal, acompanha o vídeo anterior. Vou mostrar para vocês ele já finalizado, tá? Vou ligar o carro aqui, ó. E para quem tem esse tipo de folga sabe que vira o volante aqui, fica uma folga horrível, fazendo um barulho, a folga enorme no volante. Aqui, ó, já não escuta mais nada, não tem nada, tá? 100% finalizado e o carro pronto para ser entregue para o nosso cliente. Então a dica para vocês hoje é o que? Você que tem um carro da Hyundai, um i30, a Santa Fé, entre em contato conosco, tá com esse problema, tá com folga, traga seu carro para a gente fazer uma análise para verificar se de fato o problema é esse, e assim, após a análise, falaremos para vocês aí qual é o problema de fato e na sequência já resolveremos o problema do seu carro. Tá bom, pessoal? Então fica essa dica para vocês no nosso canal. Para quem gostou do vídeo, deixe o joinha. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos e um abraço da nossa equipe.